Baixão, dá uma alô pra turma aí, Baixão. Tô me preocupado com você, minha máquina. Como foi lá, a máquina? Vai, fez errada. Perdeu. Foi. Perdeu, filho. Na hora, filho. E aí? Todo mundo aqui, a tua equipe de resgate. Chega pra ser pro hospital. Beijo agora, o casal. A sarra de palma aí, gente. É. Que emoção aí.